E eu já te falei que hoje tem música ao vivo no Xangô. É, hoje tem Dudu Vox. E hoje também tem comida japonesa no Xangô, meu querido. De quarta a domingo tem música ao vivo. Aliás, de quarta a domingo tem comida japonesa no Xangô. Meu querido, você já comeu comida japonesa? Já? Ainda não? Cara, você não sabe o que você tá perdendo. E não é caro não, hein? Não é caro não. O precinho tá bacana. Vai lá experimentar comida japonesa no Xangô, de quarta a sábado, ok? E hoje e amanhã tem música ao vivo. Aí você aproveita, pede um prato japonês, você vai adorar. Faz diferente que a gatinha hoje, rapaz. Pede uma comida japonesa. Deixa o filé com fritas pra domingo.